Olá, invocadores! É final de ano e eu vim fazer uma surpresinha para todos vocês que se esforçaram tanto em ter um mês 37 comigo. Alguns de vocês enviaram cartinha fazendo pedidos, demonstrando alguns desejos de vocês, e hoje eu irei realizá-los com vocês. A primeira cartinha é de Duckman, que pede um compilado meu imitando outros campeões. Vamos lá! Demacia! Vamos, Kiko, somos a alma da festa. Olha, eu só não sou totalmente perfeita porque eu sou modesta. Hashtag matadora. Vocês entram em batalha gritando Noxus? Não? Ai, que peninha. Demacia! Não, mano, ela é diferente das outras. Ela é carinhosa. Tá bom, chega. O Cauê pediu, faz ela dançar Kiriá. Olha, eu acho muito justo esse pedido, porque quem deveria estar naquele grupinho sou eu e não aquela raposa metida. Tá, vamos à última, porque meu tempo aqui é curto e eu prometi X1 com um certo alguém. E olha, este aqui até mandou áudio. Oi, Sérgio. Eu sei que não é de LOL, mas eu sou seu fã e eu sou muito fã disso. Eu preciso ver isso tudo junto, sério. Ai, gente, isso não é nem de LOL, não tem como eu imitar. Ah, e só pra você saber, se você não quiser, eu vou virar uma raposa, beleza? Ai, tá bom, vamos lá. Hashira Soyo, Kaze no Yoni, Tsukimi Harao,